Ah, mano, caralho. Boa sol, moleque! Caralho, mano! Faz uma, velho! Que massa, velho! E aí, galera, quero deixar os agradecimentos aqui que assistiu o vídeo. Obrigadão, Rumble Games na área, tamo de volta, graças a Deus, tamo bem aí. Boas vitórias. Deixar um abraço aqui pro amigo Fantasma aí. Tentando fazer um negócio com a aranha, voltar a estar jogando aí o PUB, o H1Z1, beleza? É isso aí. De volta, aranha. Força, mano. Tamo junto. Valeu, fantasma. Abração.